Ah, não dá. O vento tocou, não sei. Não aguento mais, Zé. Tira uma sombra, tira dele, Zé. Vai, Zé, tira. Já tá lá. Eu não aguento mais. Ai, a blusa desfiando meu cachecol. Vai lá, vai lá. Vai lá, mãe. Vai, vai lá do outro lado. Hi, Joe, please. Hi, Joe.